que a música te ofereceu até hoje? A minha alma. Hoje minha alma é lavada, é feliz, mais do que nunca nesse momento, com a independência crescendo, que hoje eu me considero um artista independente com muito orgulho, tá? Assim como o Djavan, como o Vini, que é meu produtor, Roberto Lee, que é meu produtor da Erva Doce, entre outros grandes mestres, independente sim, graças a Deus. Bom, você tem dito que hoje em dia a música a sua alma, que hoje em dia está mais envolvida com a música. Suponhamos que a música acabasse, sua vida então acabaria. Você não teria, nem capacidade, mas acho que você não teria assim um ânimo de fazer outra coisa se não fosse a música. Olha, cara, é difícil. Eu agora, nesse exato momento, dou aula em faculdade, estou fazendo meu novo trabalho, mas é difícil, sem música não dá pra viver. Na aula de quê na faculdade? Eu dou aula de novas tendências de ensino, administração de empresas. Então, mas paralelo a isso, tem a música. O trabalho tá rolando solto, que eu não ia voltar. Foi a pedido de vários amigos. Você acha que você, exercendo na área musical, te ajuda na tua outra área? Por exemplo, na faculdade? Muito, nossa, todo tempo é aquele... É a descontração com os alunos, é muito bacana, ajuda muito. Se estressa na faculdade?